É, galera. E a hora vai passando e nós vamos se divertindo aí. Festa de aniversário, tá? E presente bom, rapaz. É, galera, ó. Graças a Deus, com a ajuda da equipe aí que tá me ajudando hoje aí, vieram me presentear, né? Com do meu aniversário aí, me ajudando aí, mexendo no tal da mula bombada aí, 1935 aí, né? E, rapaz, fui mexer que o trem deu uma embaçada aqui, galera. Calma aí que eu já vou voltar. Opa! Rapaz, esse celular tá complicado. Deu certo aí, ó. Então, galera, ó. Já tirei do estaleiro. Já colocamos aqui atrás aqui os rodeiros no lugar. Ó. Tá no lugar aí. Tá brilhando, hein? Ainda tá faltando colocar o rodoar e as tampinhas de roda. Acabei agora, hein? E vamos passar pelo de lá. E eu vou filmar ali a galera que tá me ajudando ali, ó. Dá uma clareada por trás aí. Ó. É, rapaz, festa de raposo hoje, sei lá, hein? A mulher da janela é capaz de brigar comigo, galera. Ó. Acho que tá dando pra ver, mais ou menos. Então, galera, agora vou filmar aqui a galera que tá me ajudando aqui, ó. Deixa eu desligar o xenon aqui, pra não deixar isso com os olhos machucados. Aí, ó. Ei, coisa boa, ó. Esse aqui é o Thó. Do X-Men Revolution. X-Men, né? E esse aqui é o Homem Fera, né? É isso aí. Tô errado? Tá nada, tá certinho. Tô, né? Certinho. É isso aí. Daqui a pouquinho vai vir o... Como é que fala? O lanche aí nosso da tarde, né? É, porque... Comemorando, né? Ó. Tá comemorando, galera. Ele e o Rafael, ó. Aí, ó. Rapaz, que coisa boa, hein? Aniversário, né? Do Giliad aí, né, gente? É, rapaz. Queria tomar um gole, mas não posso, cara. Não, não pode não, mas... Tem... Rapaz, deve ter mais de ano que eu não tomo um copo de cerveja, cara. Por aí. Não, eu tô bebendo agora nesse copinho aqui, ó. É no copo. Cadê esse aqui, ó? Eu parei de beber no copo. Tomando a caneca. Mandou um abraço pro compadre, é o Wilson aí, galera. O compadre aí, o Wilson. Passou pelo procedimento aí de cirurgia aí pra arrancar negócio de vesícula, pedra e paralelepípedo da vesícula aí, sei lá. É, iceberg, sei lá. Ô, compadre, um abraço aí, compadre. Um alô pro Wilson aí, né? Mas graças a Deus. Tudo certo. Tá tudo certinho, graças a Deus. Chegou aqui hoje pra me fazer uma visita, me parabenizar cedo aí, né? Levantou a blusa, rapaz. O homem tá cheio de esparadrapa pra barriga fora, hein? Passou o corte dele. Nossa senhora, o médico lá perfurou o homem demais, rapaz. Ele tá bem firme ainda. Não, tá, é isso aí. Isso que importa. Então, galera. A pedido do Russão do Frete, que o Rafael já viu já. Nós vamos funcionar a mula aí pra vocês ouvirem o... Fala. O ronco da turbina do peixe. Aí sim, hein? Você vai filmar? Vamos filmar. Eu, Rafael, filmar, porque eu tenho que ir lá funcionar, ué. Não, não tem problema não. O Rafael funciona. Hein? O Rafael funciona. Rafael funciona? É você que é o mestre. Então vai lá, então, Rafael. Vai lá. Funciona, Rafael. Ele é que é o mestre da filmagem. É, galera. É, o pente tá aí. Até hoje eu não fiz vídeo nenhum. Tá saindo direto ali debaixo da... Do motor ali, o escapamento ali, né? Aí demora um pouquinho pra pegar, tá? A primeira virada aí, ela vira um pouquinho. Já tá bastante tempo no estaleiro, né? Tá no estaleiro aí já, é, rapaz. Mas daqui um dia... Ó. Ó. Na hora que acelerar, o farol acende, hein? Igual no farol? Tá conjugado a... O relé lá com o farol, alternador, sei lá. Ó. Opa! Aí sim, hein? Aí sim, galera. Ó. O escapamento tá ali, ali, ó. Ó. O que vai dar aí, ó. Aí, galera. Pra quem queria ver o pente piano, tá aí, ó.
Depois que colocar o escapamento todo no lugar aí, eu acho que vai melhorar mais um pouquinho o barulho aí. Beleza? É isso aí, galera. Vamos ver o que, que o Russão tem a falar aí. O que, que você tem a falar aí, Russão? Top demais. Aí sabe fazer um pente aí de liado de arola. Ah, isso? Pente. É, rapaz. Aí tá piano chique, hein, galera. Olha lá o Rafael, olha lá. Dá nem pra ver lá dentro. E aí, tá gostando, Rafael? Deixa eu clarear o Rafael, cara, que vocês não estão vendo ele não, né? Aí, lá. Parada, hein? Depois que tiver andando, né? A sequência vai ser frenética, né? Frenética vai dobrar o piado, né? Aí sim. O piado come, ele tá só ali. E aí, Rafael, gostou? Nossa senhora. Nota 11 de 10. Nota 11 de 10 aí, ó. É, galera, tá faltando pouco, hein? Eu acho que agora início de julho agora, né? Eu prometi em junho, né? Jogou pra julho. É, mas agosto não pode ir não, hein? É, mas arrochou, né? Arrochou o serviço, né? Se falar negócio de 31 de agosto aí, vai dar ruim pra mim, não vai não? Mas aí arrochou, não arrochou? Arrochou, eu tô trabalhando demais no uso polar, cara. Não, o uso polar não para não. Duas viagens por dia, uma correria danada. Desse jeito. Graças a Deus. O som tá focando na Não, tá com a cabine tudo quebrada, quase arrancando o chassi ali, mas tá dando pra rodar ainda. Daqui a pouco ela vai virar e vai arrancar de cima do chassi, né? Não, não, mas Deus protege nós aí que vai dar tudo certo aí, galera. Vai dar tempo de ficar pronto. Vai dar tempo. Daqui a pouco ele passa uma cinta debaixo da cabine. Rapaz, você não acha que eu já pensei nisso, não? Eu acho que ele vai fazer o presente. Você não acha que eu já pensei nisso, não? Rafael, eu acho que ele vai fazer o presente dele, vai passar a cinta e fazer um laço assim, ó. Você tá doido? Como é que é? Fala de novo aí. Eu acho que você vai fazer o presente seu de aniversário. Ah. Você vai pegar a cinta, vai passar... Trafar o chassi na cabine. O chassi na cabine. Ah. O que sobrar de cinta. Aí você vai fazer um laço em cima do teto dos polar. Esse vai ser seu presente. Até chegar lá, né? Rapaz, o meu presente é ter vocês aqui do meu lado. Agradecer a galera toda aí que me parabenizou hoje aí, né? No Facebook, as mensagens aí. Inclusive, queria estar mandando um abraço aí pro Elton Araújo, a Milton Cavalcante e várias pessoas aí, beleza? Manda um abraço pro meu sobrinho também, Gabriel. O Gabriel... não pode falar. Não, é. Um abraço aí pro Gabriel Cheng, né? E o Lucas também. É, o Lucas Cheng. Galera, nós temos agora um jogador de futebol na família aí, tá? Um jogador de futebol. Pra onde que ele tá? Ele tá pra Belo Horizonte. Tô de BH, galera. Toca da Raposa. Tá na Toca da Raposa. Você conhece? Conheço. Toca da Raposa. Já levei um sobrinho meu lá também já. Caramba, tá Toca jogando bola aí. Lá em Belo Horizonte. O tal do... como é que fala quando descobre o jogador bom olheiro? Olheiro. Olheiro, né? Tem outro tipo de olheiro também, né? Mas não é esse não, né? Esse olheiro é olheiro bom. Olheiro bom, né? Ele leva. Mas não pode ser igual o Zé Rolando, não. O Zé Rolando é olheiro, né? É olheiro também? Eu trabalhei com ele, é auxiliar de olheiro. Aham. Uh-huh. Aí não dá muito certo, não. Ô, Marilene, um abraço pra você, pro Zé Rolando, pro Arnaldo, pra Josélia, minha irmã, Joanita, pra todos aí que mandaram, minha mãe que veio aqui me dar os parabéns hoje. O Jailson, meu irmão, o Marreco. Ih, galera, é muita gente, hein? O meu pai, o Jarolão aí. Ih, pai! Pai, vou finalizar o vídeo com a surpresa aqui pro senhor. Pega lá, Rafael, o adesivo lá, fazendo favor. Tá lá na caixa da buzina lá. Tá lá? Ele me cobrou. Meu filho, eu quero saber se você colocou o adesivo. Vocês vão ver que adesivo que é, galera. É mesmo? É. Olha lá, Rafael foi lá buscar o adesivo lá. Galera, aqui os caminhões é tudo marcado com isso aí, ó. Aí, ó. Chega um bocadinho pra fazer uma sombra da luz aí, Rafael. Aí, galera, ó. Giarola. Não pode faltar, não. Não pode faltar, não, tá? Não pode, não. Não pode. Mudou a marca, mas tem que estar autografado, ó. O nome não pode faltar, não. Não pode faltar, não. Vai lá pro quebra-sol, galera. Colocar lá, centralizar no meio do quebra-sol aí. Queria agradecer meu pai aí, o fundador dos Fenemês. A lenda. Começou dele. E tá repassando pra filho, neto, bisneto.
Na família todo mundo tem que ter um alfa. Todo mundo. E eu tô passando um bocadinho pra aqui, galera, devido o problema de saúde aí, que é a coluna. O Fenemê aí, por enquanto, não tá me dando muito conforto, não. Mas já já vou fazer uma alteração aí em fecho de mola, algumas coisinhas nele aí pra poder voltar com ele pra pista de novo aí, beleza? E vamos guardar as ferramentas agora, porque a mulher da janela foi lá levar as crianças pra cortar cabelo, que eu tenho que lenhar a raposa ainda. Vai lá ver um quanto de... Veículos antigos. Veículos antigos. Caramba. Veículos antigos. Raridade. Queria pedir desculpa aí, galera, de não estar presente hoje com o Fenemê lá. É. Queria muito estar lá, mas tá ali engatado na carreta ainda, né? É, não deu pra lavar o caminhão, não deu para preparar nada devido à correria aí, né? Mas vou pedir desculpa aí, né? O Jadir... É, pneus lá, né, o Jadil, eu acho que ele é um, ele é um dos organizadores, ou fundador aí do encontro aí, né, do evento lá de Raposo. Queria estar pedindo desculpa a ele aí por não estar presente no momento aí com o Fenemê, e também o Juninho de Carangola aí também, filho do Tatu lá da borracharia, né, por não ter ido no encontro de Carangola também, beleza? Um abraço aí, galera, vamos finalizar aí no Russão do Frete. Valeu, galera, Frete do Russão aí, tamo junto, um abraço.